Adriana Corsi, deputada federal e pré-candidata à Prefeitura de Goiânia, na condição de parlamentar em Brasília, ela visitou o sudoeste do estado, começando por Mineiros, Jataí e encerrando em Rio Verde. Deputada, o motivo dessa visita da senhora aqui na cidade do sudoeste do estado? Bom, mais uma vez, aqui nessa região tão querida, onde tenho tantos amigos e amigas, e sempre sou muito bem recebida. Estive em Mineiros ontem para a abertura da Feira Agro Centro-Oeste Familiar, que é um maior evento, né, da agricultura familiar aqui de todo o Centro-Oeste, e aproveitei para entregar as emendas parlamentares, tanto lá em Mineiros, para a Universidade Unifines, para a Prefeitura. Em Jataí também estivemos com a Secretária de Educação, Secretário de Saúde, entregando emendas. E aqui hoje, né, com muita alegria também, na minha querida cidade de Rio Verde, trazendo emendas para a área de saúde e assistência social, Cássio. Principalmente a pedido dos meus amigos e amigas aqui da cidade, em especial minha amiga Naldi Faeto. Valores das emendas. Aqui as emendas neste ano, até o momento, R$400 mil, R$200 mil para saúde, R$200 mil para assistência social, Abas e Pestalozzi. Falando agora da sua pré-candidatura à Prefeitura de Goiânia, como que está? Que avaliação pode ser feita? Olha, nós estamos muito animados, lançamos o movimento Somar por Goiânia, que já tem aí 5 partidos fazendo parte, e queremos ampliar, trazer mais forças políticas para somar com a gente. Nossa preocupação é cuidar da nossa querida capital, que merece, né, uma prefeita que conhece a cidade, que vive lá e que tem muito amor por todas as pessoas que vivem lá. Existe uma pulverização nas eleições de Goiânia, direita, centro-direita. Isso aí beneficia a senhora? Olha, eu acredito que sim, mas também acredito que o que beneficia imensamente essa pulverização é que, de um lado, nós temos várias pessoas que são ligadas à questão de empresariado, que se diz gestor, mas gestor da questão privada. É muito diferente de ser gestor público. E como gestora pública, eu sou a pessoa que tem mais experiência, né, em Goiânia, como delegada da PCA, chefe da Polícia Civil, secretário de Defesa Social de Goiânia, né? Fui chefe da Guarda Civil Metropolitana, da Defesa Civil e, portanto, acredito que esse grande diferencial é o conhecimento da cidade e a convivência, a identidade mesmo com Goiânia. O Jornal Popular de hoje publica uma reportagem que muitos vereadores querem continuar com os cargos na prefeitura, mas apoiando outras pré-candidaturas. Inclusive, cita, eles estão a preferência pela pré-candidatura do Sandro Mabel. Como que a senhora vê isso? Olha, eu acredito que é um direito deles, eles precisam conversar, né, com as suas lideranças. Eu estive na Câmara Municipal recentemente, falei o quanto quero trabalhar em parceria com a Câmara Municipal. Meu pai foi vereador em Goiânia, né, iniciou sua carreira legislativa lá, e eu tenho muito conhecimento com os vereadores. Agora, se o prefeito for ser candidato, aí eles vão ter que realmente tomar essa decisão, né, qual será o candidato que eles vão apoiar. Essa eleição traz uma coincidência. Em 92, Sandro Mabel disputou com seu pai, e seu pai venceu Sandro Mabel. Agora é a filha de Darcia Corsi que vai disputar com Sandro Mabel. O que a senhora tem a dizer sobre isso? Olha, eu acredito que é uma disputa com essa questão histórica, né? Sempre é muito bem lembrada, e lembrando, né, que meu pai venceu, então, Sandro Mabel, que trazia a força da máquina estadual e da máquina municipal, e da mesma forma ele vem agora. Então eu estou pronta para mais essa batalha e espero vencê-lo novamente. A senhora classifica o eleitorado de Goiânia tendência de esquerda? Olha, isso é muito comparável, porque você veja bem, ao mesmo tempo que nós já tivemos 3 gestões do Partido dos Trabalhadores, nós tivemos também gestões de todos os outros partidos, né? Então, eu creio que isso muda com o tempo, mas é uma cidade preocupada com o bem-estar, com a qualidade de vida. Por exemplo, agora, Cássio, estamos lá com essa crise da questão do lixo. Isso está incomodando muito a população, que tem uma autoestima alta, que tem um amor pela cidade, ver aquela cidade bonita, limpa, com higiene, né? Porque higiene é saúde, isso é muito importante, não é só uma questão estética. Então eu vejo que a população lá, independente dessa questão ideológica, porque ela é muito flutuante,
essa questão ideológica. Eu vejo que o mais importante lá é a preocupação com a cidade, com os graves problemas que estão afligindo a população. Para fechar, a senhora, além de deputada, é comadre de Lula, presidente. O presidente vai estar nos seus palanques nas eleições em Goiânia? Bom, o que eu tenho certeza é que ele virá como presidente da República para entregar obras e eu estarei ao lado dele, assim como tenho trazido vários programas, né, do governo federal aqui para o estado de Goiás e para Goiânia. E acredito que sim, que ele estará no nosso palanque também como líder partidário, né, na campanha propriamente dita. Mais uma pergunta, a 452, a duplicação de Rio Verde a Itumbiara, vai sair do papel ou não? Olha, o que depender de mim, com certeza estamos lutando com essa conquista para o povo de Goiás e brasileiro, e juntamente com os demais parlamentares aqui do nosso estado, nós estamos fazendo esse esforço junto ao governo federal para conseguir esse apoio financeiro para essa duplicação. Muito obrigado à deputada federal Adriana Cos, que também é pré-candidata à prefeitura de Goiânia. Na política, ou é ou deixa de é.